Aqui na loja Samsung tem muita coisa legal. Smartphones, tablets, smartwatches, notebooks, fones, acessórios. Mas o que eu mais curti é a Troca Smart, uma oferta exclusiva da loja Samsung, onde seu smartphone usado pode valer desconto na compra de um novo. Por exemplo, se eu levar esse Galaxy S10, meu smartphone usado pode valer até R$ 2.500 de desconto. É uma chance tanto para você se dar um presentão neste final de ano, não é? E olha que aqui também tem oferta para você surpreender toda a família. Na promoção de Natal da Samsung, você compra um S10 e ganha um Galaxy Fit. Ou seja, são dois presentes pelo preço de um. Além disso, nas lojas Samsung tem o Smart Service, um serviço exclusivo onde consultores especializados dão dicas de uso dos produtos, ajudam a transferir os dados do smartphone antigo para o novo e ainda oferecem soluções de reparo. É ou não é uma super experiência de atendimento e produto? Então não tem desculpa, passa na Samsung!